Aí, graças aos vídeos do Natan e do Alfredo Paulo, dinheirinho aqui, ó, suado, tava juntando pra Fogueira Santa. Vou dar mais não, porque sem vergonha não merece meu respeito, mas não. Tá aqui, ó, é meu, vou pagar minhas contas, 7.000 reais. Era para ir pro sacrifício. Esquece, Igreja Universal, do meu dinheiro. Nunca mais vocês vão ver isso aqui, ó. Nunca mais vocês vão ver isso.